Olá. Antes da gente começar, pessoal, eu conhecer um pouquinho de vocês, né? A primeira turma estava me falando, vocês começaram o curso na semana passada, né? Vocês tiveram aula por vídeo ou já foram direto nas presenciais? Para as presenciais? Não, a gente teve uma aula por vídeo. Uma aula por vídeo. Certo. Então, a primeira aula foi por vídeo, né? Que bom, né? Vocês já pegaram logo a volta das presenciais. Porque teve turmas que tiveram aulas 5 meses, tudo isso. Tinha turmas mesmo que aconteceu. Isso daí. Deixa eu conhecer, então, um pouquinho vocês. Vocês conheceram o Bruno, então, na aula passada, pessoalmente. Agora, hoje, estou conhecendo a mim. Seu nome? Tamires. Sandra. Tamires, Sandra, Raíssa, Daniela, Tamires, Sandra, Raíssa, Daniela, Tamires, Sandra, Raíssa, Daniela, Thalita, Taila, Thalita, Larissa, Paola, Larissa, Paola, tá, não vou decorar o nome de vocês, mas é só para também tem mais ou menos o rumo. É. Bom, acho que não tem. O pessoal não está. Não conectou lá. O pessoal que tinha. Era esse. Deixa eu só pedir um negócio aqui para a Nayara. Faz um favor, Nayara. Vê se está dando para ouvir, porque agora não é para ninguém. Vou me perguntar. Assim, fala. Eu vou lá e falo. Tá. Tem alguma? Tem acho que 5 ou 6. Bom, na aula passada, então, pessoal, nas aulas anteriores, na verdade, vocês falaram sobre células, tecidos, né? E a escala celular. E na aula de hoje, nós vamos falar sobre o sistema ósseo, tá bom? Nós vamos ver como que ele funciona, tá? E como que se dá a classificação dos ossos, tá bom? E algumas patologias do nosso sistema ósseo. Bom, antes da gente falar do sistema ósseo propriamente dito, né, é importante que a gente entenda o porquê desse sistema, né, o que tem de função desse sistema ósseo. Por que vocês acham que o sistema ósseo é importante? Que vocês acham? Que o sistema ósseo pode fazer pela gente? Quais são as funções desse sistema ósseo? Deixa a gente em pé. Uma base, sim, muito bem. O que mais? Vamos ver. Me fala um órgão importante, um órgão essencial do nosso corpo, que sem ele a gente não vive. Pulmão. Onde está o pulmão, gente? Está aqui, dentro. Hã? É nas costas, aqui assim. Mas ele está dentro de uma armadura. Me fala um outro órgão importante do nosso corpo. Onde está o coração, gente? Não tem luz aqui, está apagada. Lado esquerdo, né? Onde fica o coração? Não é aqui dentro? O que tem em volta do coração? O que tem? É um outro órgão importante. Nosso cérebro. O que tem protegendo o nosso cérebro? O crânio. Então, quais são as funções? Como vocês bem disseram, a primeira função é a sustentação para o nosso organismo. Se nós não tivéssemos osso, nós desmoronaríamos. Se nós fôssemos só músculo, né? Se fôssemos só vísceras, né? Então a gente não poderia ficar em pé, não teríamos sustentação. A primeira função do sistema ósseo é fornecer uma sustentação para o nosso organismo. Dá apoio para o nosso corpo.
Segunda função do nosso sistema ósseo é proteger órgãos vitais. Órgãos vitais como o coração, que está dentro de uma armadura, né, as costelas, o pulmão, que está também ali naquela região ali, tanto que o nosso pulmão esquerdo é um pouquinho menor por conta, né, de acoplar o nosso coração ali. Proteger o nosso cérebro, que é o grande maestro de tudo aí, é graças ao nosso cérebro que todas as nossas funções, todo o nosso organismo, ele está funcionando, né, através do controle do meu cérebro, né, então ele vai proteger esses órgãos vitais. Também é função do sistema ósseo, né, oferecer uma base mecânica para os movimentos. Né, se eu consigo dobrar o meu braço, se eu consigo pegar esse álcool aqui, levantar esse álcool, é porque eu vou ter um sistema muscular, claro, meu bíceps tem que se contrair para poder levantar, mas enraizado, ele está ancorado em algum osso. Né? Os ossos aqui do meu antebraço, que daqui a pouquinho a gente vai ver os nomes de cada um deles. Né? Então, se eu consigo levantar, é graças, lógico, à força muscular, sim, mas aí ele está ancorado através do seu ligamento, do seu tendão, né? Ele está ligado a um osso, ancorado em um osso, senão eu não conseguiria. Né? Se eu não tivesse esse osso, ele ia contrair e fazer assim, eu não ia conseguir fazer esse movimento de alavanca. Né? Então, o sistema ósseo ele também é uma base mecânica para a movimentação. E ele tem a função também de produzir células do nosso sangue. Né? Então, a nossa medula óssea, ela é produzida dentro dos ossos, né? Como o próprio nome diz. E quais ossos? Quando a gente é pequenininho, quase todos. 90% dos nossos ossos vão produzir células sanguíneas. Conforme a gente vai crescendo, né, isso, a medula óssea, né, os elementos do nosso sangue, e quando a gente fica velho, só em torno de 40%, 35%, 40% dos nossos ossos ainda mantém a função de produzir. Se a gente for ver uma imagem de uma criança, ela é todinha pintadinha de vermelho. É porque quase todos os ossos dela produzem. E aí, depois que a gente cresce, a gente vai doar medula. Ah, eu sou doador de medula. Alguém aqui é doador de medula óssea? Não, a gente vai doar. Ah, eu vou fazer exame de sangue e tal. Se precisou, tem uma pessoa compatível que está precisando de transplante de medula. Da onde que tira essa medula? Né? A gente acha que é da coluna, né? Ah, tira da coluna. Não, aquela medula é a medula espinhal. Não é aquela lá. Vai tirar daqui, ó, desse osso que nós temos na bacia. Aí vai furar com uma agulha e vai retirar essa medula aqui. No caso de leucemia, né, que precisa doar medula, é dessa região aqui que é retirada. Toda. Seu nome? Luna. Hã? Luna. Luna. Então, é essa função também. Ao todo, o nosso corpo ele vai ter cerca de 206 ossos. Tá? Então, nós temos algumas pessoas que têm um osso a mais, outras têm um osso a menos, porque funde um osso com o outro. Tá? Mas nós temos no esqueleto cerca de 206 ossos. Tá? E eu vou classificar esses ossos de diferentes formas. Tá? Então, eu posso classificar ele de acordo com a sua forma, em ossos longos, ossos curtos, ossos planos, ossos irregulares, ossos pneumáticos. Tá? O que são isso? Ossos curtos. Geralmente são ossos de dimensões proporcionais, né? Ou seja, o comprimento deles é muito próximo da sua largura. Né? Então, isso é um osso curto. Ele não tem uma grande diferença ali dessa relação. Exemplo dele é o calcâneo, os ossos do carpo, os ossos do tarso, né? Então, os ossos do carpo que está no nosso punho aqui, né? E região da palma da nossa mão,
ossos do tarso, que está lá no nosso pé. Bom, então, isso é um osso curto. Né? Ele não tem uma desproporcionalidade muito grande com relação ao seu comprimento e à sua largura. Ossos longos. Então, geralmente, eles são muito maiores no comprimento do que a largura. Então, nós temos lá a ulna, a tíbia, o rádio, o fêmur. Né? Então, a ulna, que está no nosso braço. Tá bom o som? Beleza. A tíbia que está na nossa perna, o rádio que está no nosso braço, o fêmur, que é o osso que nós temos aqui na coxa, que é o maior osso do nosso organismo, tá? Nosso esqueleto. Nós temos os ossos laminares, né, que tem formato quase que achatados, né, são localizados geralmente paralelamente. Como exemplo, nós temos o íleo, a escápula, as nossas costelas, né, ossos sesamoides, que são localizados no interior de tendões. Né, então, eles vão ter tamanhos variados, tá? Tamanhos e número variados. Exemplo deles é a patela, que é aquele osso que nós temos no joelho, tá? Que antigamente a gente chamava de rótula. Tá? Hoje o nome correto é patela. Tá? Ossos alongados, né, que são aqueles que têm diâmetro pequeno, porém eles são longos, como por exemplo as nossas costelas. Ossos suturais, né, que têm variações em cada indivíduo, né, e geralmente estão ligados nas articulações, né, por isso que eu falei que nós temos cerca de 206 ossos. Pneumáticos, tá? Que são aqueles que são dentro das suas cavidades, né? Estão irregulares, que são as vértebras, bom? Que não tem nenhuma semelhança com nenhuma figura geométrica, por isso que ele é irregular. Tá? Então, ossos longos, pessoal, ele tem um comprimento muito maior do que a largura, são os ossos que possuem maior resistência. Então, nós temos o exemplo lá, o nosso fêmur. Isso aqui seria o nosso fêmur. Isso é um osso longo. Bom? Um osso longo. Ah, se vocês notarem, ele é muito longo em relação à sua largura. Então, ele é mais comprido do que largo. Por isso que ele é um osso longo. O fêmur, certo? Outro exemplo seria o húmero, né, que é o osso aqui do nosso antebraço, certo? Esse aqui seria o húmero, que é um osso longo também. Osso curto. Geralmente eles são parecidos com o cubo. Né? Ele tem comprimento praticamente igual à sua largura. Se vocês notarem no livro de vocês, pode perguntar. Eu achei que essa parte era o antebraço. O antebraço é essa parte? Não, o antebraço é aqui. Ah, tá. Só que o antebraço é o tamanho do nosso pé, do nosso antebraço. A gente consegue medir por aí. Né? E a nossa cintura também, ela é 1/4. Nosso pescoço é 1/4 do tamanho. Isso. É. A gente põe ela dobrada ali. Bom? Tá? Outro exemplo aí dos ossos seria os ossos do tarso. Se vocês olharem no livro de vocês, na página. Capítulo 4, se eu não me engano. Nós temos a representação de um osso, de um pé. Um dos ossos do pé, vocês vão ver que chama osso cuboide, tá bom? Isso mesmo. Ó, se você notar aqui, ó, tem um osso que chama cuboide. Cuboide. Bom, ó, cuboide.
Cuboide. Cuboide. Certo? Isso é um osso curto. Nós temos ainda os ossos planos, que são ossos compactos, que vão garantir proteção. Olha lá, cuboide. Vai garantir proteção. Tá? E nós vamos falar daqui a pouquinho de cada um desses ossos. Bom, os ossos do nosso crânio, né, ele vai apresentar, então, algumas junções. Bom, que a gente chama de suturas. É, quando a gente cai de, sei lá, cai da árvore, né? E corta a perna, você vai no pronto-socorro, o que eles fazem? Dá um ponto, não é? O dar ponto, como que chama, na verdade, o termo científico dele? Fazer uma sutura, não é? Então, sutura seria como que uma costura, não é? Então, para a gente associar isso daí, né, o nosso crânio, depois eu vou mostrar uma imagem para vocês, ele não apresenta, né, todo compacto ainda logo no nascimento. Né, então demora um pouquinho para fechar. São as fontanelas, né, ou as moleiras que as crianças têm. É, e aí, depois ele se solda. Né, o nosso crânio ele nasce em partes separadas e depois ele se solda para formar essa estrutura rígida e compacta. Isso deixa algumas cicatrizes, né? Deixa algumas marcas ali que a gente chama de suturas. Então, nós temos basicamente três. A sutura coronal, que vai unir o meu osso frontal com os ossos parietais. Né? Então, ó, osso frontal com os ossos parietais. Esses dois. Então, essa daqui chama sutura coronal. Né? Se a gente for ver, deixa eu passar aqui pertinho para vocês verem. Tá vendo? As suturas. Uhum. Então, osso frontal, parietais. Sim, sim. Ó, frontal, os parietais. Frontal, parietais. Frontal, parietais. Como que a gente vai lembrar? Frontal a gente lembra que é na frente, né? Parietais não são dois. A gente lembra de par. Né? Olha lá. São dois. Par. Então, parietais. Parietais, frontal. Frontal, parietais. Essa sutura aqui chama sutura coronal. Depois nós temos uma segunda sutura, que é a sutura sagital. Essa sutura vai unir os dois ossos parietais. Então, esse e esse. Ela passa no, bem no centro da nossa cabeça. Bom, dividindo em uma metade direita e metade esquerda. Tá? Vocês acho que não tiveram ainda, mas vocês vão ter uma aula que vai falar sobre os planos anatômicos. Né? Vocês já tiveram essa aula? Não. Vocês vão ter. Aí vocês vão ver que existe um plano, que chama plano coronal, que vai dividir o meu corpo, né, na parte anterior, que é a parte da frente, na parte posterior, que é a parte de trás, para dividir o corpo em duas metades, uma metade anterior e uma metade posterior. E nós temos o plano sagital, que corta o meu corpo nesse sentido aqui, e divide a metade direita e a metade esquerda. Não necessariamente idênticas. Porque eu posso, se eu cortar, né, fazer um corte anatômico no plano sagital bem na minha linha média, tudo bem, duas metades, mas eu posso cortar aqui, eu posso cortar aqui, e vão ter duas metades do mesmo jeito, tá? Não necessariamente iguais. Aí vocês vão lembrar dessas suturas, então, sutura coronal, sutura sagital. E depois nós temos a sutura lambdoide, que vai unir o meu osso occipital com o meu osso parietal. Então, o occipital com os meus parietais. Né? Então, frontal é o daqui, occipital é o de trás. Né? Então, ó, frontal, occipital, parietal. Caringando. Então, parietal.
Certo? E aí nós temos duas regiões, tá? A sutura lambdoide, então, vai separar meus ossos occipitais, ou unir, na verdade, meu osso occipital com meu osso parietal, tá? E aí nós temos duas junções. A junção é entre o osso occipital com os dois ossos parietais, a junção, então, na intersecção entre a minha sutura lambdoide com minha sutura sagital, vai ter um ponto de intersecção aqui. Esse ponto chama lambda. Tá? E também a minha sutura coronal com a minha sutura sagital vai ter um ponto de intersecção que chama Dragon. Tá? Então, Dragon e Lambda. Os dois pontos dessa estrutura. Tá? Alguém aqui é mãe? Mãe, quantos anos tem sua filha? Filho, sei lá, cinco? Cinco? Ó, igualzinho. Menino também? Não, eu não. Ah, menino. Então já é fácil poder juntar as crianças para brincar. Mas pode. Né? Só não sei se eles vão querer, né? Porque nessa idade, brincadeira de menino e de menina é diferente, mas coisa da casinha da coisa. Bom, mas a criança, o que é a moleira? Quando a gente nasce, para passar pelo canal do parto, é necessário. Então, essas estruturas no nosso cérebro vai funcionar como se fosse um pente, né? Então, eu tenho essas estruturas assim, frouxas, ligadas para uma cartilagem. Quando a criança nasce, ela vai passar pelo canal do parto, de perfil de parto normal ou de cesárea? O seu. Cesárea também. Quando a criança vai nascer, ela tem que passar pelo canal do parto. Então, eu vou fechar um pouquinho, né, essas regiões para a criança poder passar. Né, e aí, muita gente tem a ideia de falar, nossa, a cabeça dessa mãe é difícil de nascer. Não é. É um erro, né? A parte mais difícil para passar não é a cabeça, são os ombros. A pessoa fala, nossa, mas não é a cabeça, é o ombro que é pior. Então, ele tem que passar ali pelo canal do parto, então ela deve comprimir levemente. Depois ela volta no lugar. Então, ela não é uma estrutura totalmente rígida. Ela é, né, a criança até os seus 2, 3 anos de idade, é fechada todas essas suturas e é substituída por tecido ósseo. Bom, até que ela vai se consolidar, né, ela vai se compactar definitivamente quando a gente alcança a idade adulta, porque aí a nossa calota craniana, a nossa caixa craniana, não necessita mais de se expandir. Tá? Mas com 2 aninhos de idade, né, depois de um ano e meio por aí, a criança já não apresenta moleira. Tá? O que é a moleira? É aquelas duas intersecções, né, a drágema e a lambda, né, que são regiões mais sensíveis, né, onde eu tenho uma grande cartilagem ali. Uma visão, então, aqui superior, ou como que é a cabeça de uma criança? Então, mesmo assim, os ossos né, parietais, o osso frontal, o osso occipital, ela é ainda, para ficar menos frio, a temperatura, você aumenta a temperatura. Quer dizer, o professor aumenta um pouco o ar, aí, na verdade, quem é que fica mais frio? Aumenta em 2 graus. Está em 24. Tá bom? Se continuar frio, vocês me falam. Ah, porque eu estou andando, eu estou de jaleco. Tudo bem, então? Até aqui, pessoal? Bom, vamos seguir em frente, então. Os ossos irregulares apresentam, então, um ponto de junção e de encaixe, que são as nossas vértebras. Tá? Então, o principal exemplo deles são as nossas vértebras. Se vocês notarem aqui, ó, elas são encaixadas. Né? Aqui não vai movimentar muito, porque nós temos aqui uma haste de metal no meio para manter. Tá? Mas ele
Aqui. Não, na verdade é. É. A coluna, né? Cada, ela é composta por cada uma das vértebras. Faz as voltinhas que nós vamos falar daqui a pouco. Nós temos quatro curvaturas na nossa coluna. Certo? Então ela vai se encaixar. Certo? Ela se encaixa uma na outra. Certo? Ela tem um encaixe. Os ossos pneumáticos são ossos ocos que apresentam uma cavidade cheia de ar, como é o caso do osso esfenoide, tá? Que daqui a pouco nós vamos vê-lo lá, é um osso do nosso crânio. Bom, nosso esqueleto, ele pode ser dividido em duas partes, o esqueleto axial e o esqueleto apendicular, bom? Esqueleto axial, então. É a parte central do nosso corpo, ou próxima à linha média, né? Que é o eixo vertical do nosso corpo. Ele é composto, então, pela cabeça, né? Pelo crânio, pelos ossos da face, pela coluna vertebral e as vértebras, pelo tórax e por um osso solto que se chama osso hioide. Bom, nós não temos aqui a representação dele. Bom, o crânio e os ossos da face. Vamos falar do esqueleto axial. O crânio é formado por 22 ossos, tá? 14 da face, mais 8 da nossa caixa craniana. E nós temos ainda 6 ossos livres que compõem o nosso ouvido interno. São ossículos, são ossos bem pequenininhos. Tá? Ele é extremamente resistente, né? E seu tipo de movimentação, oferecendo aí uma proteção ao nosso cérebro, onde está os nossos órgãos do sentido. Tá bom? Como eu disse, o osso frontal, osso parietal, né? E como a gente vai lembrar, frontal da frente, parietal, porque tem dois. Esse daqui, né? Aqui agora eu estou sozinho, né? Na primeira aula, cabelo caro, né? Tomara que eu não caia, né? Geralmente o cabelo caro, porque meu pai era careca, né? E aí, depois os cabelos ficam brancos, né? E aonde o cabelo começa a ficar branco, gente? Os homens. Aqui? Aqui, não é? Então, aonde que o tempo deixa a sua marca, não é aqui? Você fala, ih, aquele cara é velho, ele já não tem cabelo. E aqui os cabelos dele já estão brancos, né? É aqui que começa a ficar branco. Então é onde tem a marca do tempo. Então esse osso é o osso temporal, né? Então para a gente não esquecer, é o osso onde tem a marca do tempo. Onde aparece a marca do tempo. É aqui, o cabelo fica branco. Então osso temporal. Aí nós temos depois, né, aqui a mandíbula. Nós temos o maxilar, né? O osso esfenoide, né? Que eu falei ali para vocês, né? Que é um osso pneumático, um osso oco, né? É esse osso aqui, ó. Ele pega lá atrás da nossa órbita ocular. Bom, é esse osso aqui, onde nós temos lá. Nós temos aqui ainda o osso zigomático, né? O nosso arco zigomático, que é esse osso que nós temos aqui no rosto. Não, mulher não cai tanto, né? Mas ela tem aumenta a entrada, né? A mulher não chega a ficar careca. Cai, cai. Mas a mulher não chega a ficar careca igual o homem, né? É, fica ralo, aparece as entradas, né? Igual o dela. Ó. Ela tem cabelo até aqui, né? Nossa, você tem
Não, mas você não tem entrada. Você tem muito cabelo aqui, ó. Não, tem quase nada dentro. O dela também, ó. Oh, desculpa. Ó, o dela aqui também, ó. Você pode ver que tem cabelo até aqui. Então, mas a mulher, o que acontece? Ela começa a ter entrada aqui, mas ela não chega a ficar careca, né? Não, mas você sabe que seu rosto, você tem cabelo até aqui na frente, ó. Ó. Mas é sério, ó. O cabelo dela começa mais alto aqui, ó. A linha do cabelo já começa alto. O dela já começa mais aqui na frente. Ah, você não fica careca, não. Pode ficar tranquilo. Certo, gente? Bom, nossa coluna ainda faz parte do nosso esqueleto axial, né? Então, cabeça, né, a parte central do nosso corpo. Nossa coluna. Nós temos, então, na nossa coluna, quatro curvas. Tá? Uma curva chamada curva cervical. Para que servem essas curvas? Para equilibrar. Né? Nós temos a curva cervical, a curva torácica, a curva lombar e a curva sacral. Nós temos essas quatro curvas aqui. Bom, a coluna é formada por vértebras, né, ligadas entre si por articulações. Bom, dá a ela, então, uma certa flexibilidade. Ela tem quatro curvaturas que vai ajudar a equilibrar o nosso corpo e a amortecer os choques durante a movimentação. Nós temos 24 vértebras independentes e 9 vértebras fundidas, bom? Formando essas quatro curvas. As primeiras 7 são as cervicais, as do pescoço. Depois nós temos 12, que são as torácicas. Depois nós temos mais 5, que são as lombares. E mais 5, que são as sacrais. Bom, que é o que nós estamos aparecendo aqui. Cervicais são 7 vértebras do pescoço. A primeira chama-se atlas e a segunda axis, que vai favorecer o movimento do nosso crânio. Não faz bem. Estralar, é. Por quê? Eu posso desgastar essas vértebras com o estralo. Ah, ou eu posso, se caso esteja um pouco fora do lugar, né, se você fizer o movimento de forma errada, você pode lesionar ali a região, pode causar algum atrito entre as vértebras e gerar mais dor. Que dá mal? Dá mal, a gente estava... É, não é indicado, porque vai acabar gerando um calo ósseo ali, né? Então, eu estralar, o osso vai ficar mais grosso ali. Né? Já vou falar que se tem estrala dentro de grossa junta, por causa disso. Né? Mas muita gente estrala aí, mas não é o indicado. Tá? Deixa eu... Bom, depois nós vamos ter as 12 vértebras torácicas. Então, vamos achar então a nossa cervical. Todo mundo tem a mão, esse assunto que nós temos aqui atrás. A gente vai encontrar com muita facilidade. Abaixa a cabeça e mexe ela para lá e para cá. Você vai notar, se você colocar os seus dois dedos bem aqui, um vai mexer e o outro não. Aí, mexe sua cabeça para lá, para cá e para lá. Você não pegou no lugar certo. Mexe a cabeça. Ó. Dá para sua mão. Aqui. Senta com essa mão aqui. Foi ela, não foi eu. Aqui, assim, vira o seu braço. Aqui mais pra cá. Aí, pronto. Sentiu? Aqui mexe, aqui não.
Ó, esse daqui não mexe. Quando você mexe. Vocês colocaram nessa daqui. Quando eu mexo o pescoço, a C7 vai mexer, porque ela está no pescoço ainda. A T1 não. São essas duas aqui. Bom, então a C7 é a mais protuberante. Depois nós temos as 12 torácicas, que vão se articular com as costelas. Tem as lombares, né, que são 5 vértebras que vão suportar a maior parte do peso, que são essas 5 últimas aqui. E aí nós temos as sacrais, né, que são 5 também, que elas nascem separadas e conforme a gente vai crescendo, elas vão se fundindo e colando uma nas outras. Tá? Se alguém tiver a costela, costela sim. Quanto se não perfurar, são 12 costelas. Ah. É, nós vamos falar daqui a pouco delas. E depois nós com osso no início da nossa vida adulta. Bom, até lá elas são separadas, que são essas 4 últimas aqui. Ah, então, ó, região cervical, torácica, lombar, região sacral. O tórax, né, você me perguntou aí. Então, nós temos 12 pares de costelas, das quais 7 vão se ligar com o osso que a gente chama de osso externo, que nós temos aqui no peito. Depois, as outras 3, elas se ligam entre si, e as 2 últimas, elas são, não se ligam a osso nenhum, né? Então, elas são flutuantes. Como chama esse osso aqui? Externo, esse osso aqui da frente. Ah, porque ele está no chão celular, né? Aí caiu um pulo assim, o pessoal vai estar com a minha, por exemplo, a gente mostrou, já está até sentado, sabe? Não, é o externo, nós temos aqui. Ah, como eu disse lá, as 7 primeiras, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, se ligam com o externo. As 3 seguintes, 1, 2, 3, se ligam entre si. E as 2 últimas não se ligam a nenhum osso. Tá? Então, olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, se liga ao externo. As 3 últimas, 1, 2, 3, se ligam entre si. E as 2 não se ligam em lugar nenhum. Bom? E depois nós temos o esqueleto apendicular. Né? Então, esqueleto axial que está próximo à linha média. E o esqueleto apendicular, que são os ossos dos nossos membros. Tanto superiores quanto inferiores. Eles vão se ligar ao esqueleto axial por meio das cinturas. A cintura escapular e a cintura pélvica. Cintura escapular, então ela é formada pela clavícula, que é esse osso que nós temos aqui, tá? Esse osso aqui, a clavícula, e pela escápula, tá? Que é esse osso grande que nós temos aqui, né? Que é o osso, um osso chato, né? Bom, então numa clavícula é uma longa, um osso longo e estreito que se articula com o externo, ou na parte anterior, e na parte posterior ele vai se articular na outra extremidade com a nossa escápula, né, que é o osso chato, triangular, articulado com o úmero, que é a articulação do nosso ombro. Clavícula é esse osso aqui? Esse osso aqui, isso. Esse é a clavícula, tá? Então ele vai se ligar aqui no externo e aqui na minha escápula. Bom, o úmero, então, é o osso mais longo do nosso braço, né, que é esse daqui. E ele vai se articular com o rádio, tá, que é o mais curto e lateral. Né, e também com a ulna, que é um osso chato e bem fino. Né, então, nós temos aqui ó, o úmero, que é o músculo do nosso braço, e o rádio e a ulna, que são os ossos do nosso antebraço. Mas qual que é qual, gente? Como que a gente sabe? Essa aqui é a anteninha do rádio.
É a anteninha do rádio aqui. Então, o rádio é o osso que está ligado, né? Que está próximo ao meu polegar. Ah, então, esse aqui é o rádio e essa aqui é a unha. Certo? Rádio e a unha. Tá? Por que que eu não falo, é o de cima, o rádio é o de cima? Por que se eu fizer assim com a minha mão? Tá? Eu vou estar torcendo meus ossos, né? Então o rádio vai estar para baixo. Tá? Então o rádio é sempre do dedão. Professor, lá nas costas também faz mal? Lembrei que a gente dá muito cansado, né? A gente comer nas costas, a gente dá muito cansado. Sim, não que faz mal, mas você pode pinçar, por exemplo, a sua medula, pode pinçar alguma vértebra e pode gerar dor, tá? Ficar com mau jeito. Ali. Tá? Ossos da mão, então, nós temos 27. 8 ossos do carpo, 5 do metacarpo e 14 falantes. 3 falantes para cada dedo e um polegar eu tenho só 2. Tá? Então, os 4 dedos, mínimo, anelar, me chamei de maior de todos, né? E o indicador, eu tenho 3 falantes. E o outro, eu vou ter somente 2, né? Então, meu polegar são só 2. Quando, tipo assim, na mão a gente cobra, né? Aí, essas assim, contam ou só contam 1? Não, contam 3. As dobradas e as de baixo? Não. As dobradas são as de baixo. Ah. Olha lá, olha lá. Nós temos aqui, ó. Ossos do carpo, depois eu tenho as 3 falantes. 1, 2, 3. Então, se eu dobrar, ó. 1, 2, 3. Tenho 3 falantes. O dedão eu tenho só 2. Cintura pélvica, pessoal. Então, a cintura pélvica é o nosso quadril. Né? Na mulher, ela é mais larga ali. Ele é composto pelo osso ilíaco, né? Pelos ossos, nossos ossos ilíacos. Né? É composto pelo ilho, pelo isco e pelo pubis, que são fundidos. Então, esse grandão aqui é o ilho. Esse de baixo é o isquio. E o da frente é o pubis. Certo? Então, ó, ilho, isquio e o pubis. O isquio é o osso do bumbum? Não. No bumbum nós não temos osso, né? Nós temos a grande pá aqui, que é o ilho. É aqui, onde estão nossas nádegas, nós não temos o osso. Então, nós temos aqui, ó, ilho, isquio e aqui na frente o pubis. Então, esse aqui é o isquio. Tá? Tem diferença? Tem como eu saber do esqueleto, se é de homem ou de mulher? Sim. É assim.